É normal que chegue num campo deslocado e encontrar cerca de 5, 10 famílias no mesmo sítio. Então, aquilo em algum momento deixa-me um bocado chocado. Do jeito que as pessoas lá vivem no campo de reassentamento, é uma tristeza para tal. É verdade que eu tenho dado o meu máximo no sentido de salvarmos vida, porque não é fácil ver como é que os deslocados têm vivido o seu dia a dia. Neste momento recebemos muita população vindo de outros distritos por causa de terroristas. Portanto, este está marcado como centro de reassentamento. Portanto, as doenças que nós nos abrangem muito é a doença de malária. Quem está no meio de nós? Bidão está no meio de nós. Quem está no meio de nós? Bidão está no meio de nós. PIDO é sigla, pulverização intradomiciliar. Significa que é uma pulverização que é feita dentro de casa. É uma estratégia escolhida pela Organização Mundial de Saúde e aprovada também aqui localmente. Então, uma das vantagens do PIDO é porque ele consegue fazer a maior cobertura da população. Porque se formos a ver numa família ou numa casa, se for feito o PIDO, então praticamente ele estará a proteger toda aquela família que vive naquela casa. Então, por essa razão, é um elemento muito espetacular para a prevenção da malária a nível de Moçambique. Bem, Cabo Delegado, estamos a fazer o PIDO em 5 distritos, que é Metus, Moeda, Montepuez, Anquabe e Chiuri. Em todos os locais onde que há deslocados, estou a falar nos campos de reassentamento e nas comunidades circunvizinhas. Bem, para esta campanha nós contamos abranger cerca de 750 mil pessoas, das quais 383 são pessoas deslocadas. Com a situação de deslocados, nós tivemos desafios no que tange à prevenção da malária, visto que a maioria das pessoas saíram das suas comunidades sem nenhum meio de proteção. DPS, como DPS, a nossa responsabilidade é de garantir os cuidados de saúde primário a todas as pessoas deslocadas. Por exemplo, agora, para o programa da malária, né, temos a atividade de pulverização intradomiciliar. Eu sinto que há um impacto na vida da população da província, principalmente a população deslocada, assim como a população circunvizinha. E eu também, como gestor desse programa, me sinto satisfeito, porque sinto que as pessoas têm muitas oportunidades para a prevenção dessa doença. O nosso papel com a DPS é muito mais o apoio. Estamos a falar de planificação conjunta entre a DPS e a Mentor. Temos que planificar o conjunto com todos esses distritos envolvidos, com todos os atores envolvidos, e dali é que começamos já com as formações. Por exemplo, este ano estamos a formar cerca de 1.200 trabalhadores de PIDO que irão fazer parte ou que estão a fazer parte desta campanha de pulverização. Dentro deste grupo existem lá várias categorias. Temos, por exemplo, os chefes das equipas, temos os roceadores, são as pessoas que fazem a pulverização, temos os mobilizadores, são as pessoas que passam de casa a casa ou de porta a porta a fazer a mobilização. Também existem supervisores da DPS, supervisores a nível interno da Mentor, dos técnicos de saúde. Então, esses todos são atores em que nós formamos para que a PIDO seja realizado. De princípio, quando recebi a informação que virá uma equipe para poder tentar sanar a situação de malária, recebi uma missão de conversar com a comunidade para sensibilizar, para tentarmos ver se podemos minimizar a situação de malária. Mirete chihelienyo, maana we para o kikichera malária. E sentema chihinirume, mahawa malária. E ora pili, e ponto, e minuto talatini, depois o que lampanimo, e o hula ancora oyo. 5 minutos, uruacho kwecha kwechecha, ikokola inyo, wano urueha, ndadirina, uriha.
A família fica satisfeita porque já sabe que vai minimizar aquela situação de malária de mosquito. Fica satisfeito, ninguém recua. Porque já vimos que esse tratamento merece e vale a pena. Namotarani pa kondro wenyu. Namotarani pa kondro wenyu.